Atenção, atleta do kickboxing Fabrício Chaves, comparecer ao ringue para a premiação. Atleta do kickboxing Fabrício Chaves, comparecer ao ringue para a premiação. Atenção, atletas do kickboxing, Felipe Savassi e Fabiano Silva, compareçam ao ringue imediatamente para a próxima luta. Atletas do kickboxing, Felipe Savassi e Fabiano Silva, comparecer imediatamente. A...